Olá, sejam bem-vindos. Sou Nereide Santa Rosa, CEO da Underline Publishing, uma editora voltada para os escritores brasileiros, para a literatura brasileira e escritores pelo mundo, publicando obras em português, inglês, bilíngues, entre autores brasileiros, lusófonos, enfim, que realizam um trabalho bilíngue e também publicam em português através da nossa editora. Hoje, especialmente, o tema de nosso encontro é uma prosa sobre poesia. Nós temos aqui três autores do nosso catálogo, dois livros publicados em lançamento, sobre poesias escritos em bilíngue. Muito bem, eu chamo agora o Richel, Ângelo Richel Biovichini. Tudo bem, Richel? Tudo bem. Seja bem-vindo. Muito obrigado pela presença. Eu vou falar um pouquinho sobre a sua biografia. Richel é poliglota, poeta, residente em Feira de Santana, na Bahia, no Brasil, é queimadense de alma. Mestre em desenho, cultura e interatividade, graduado em letras com francês, graduado em letras e com inglês. Professor de línguas estrangeiras, pesquisador voluntário do Núcleo de Estudos Canadenses e no Centro de Estudos e Literaturas e Culturas Franco-Afro-Americanas da Universidade Estadual de Feira de Santana. Participou de inúmeras antologias e atualmente está lançando o livro com Rita Queiroz, aqui com a Underline, Temporais e Time Storms, que nós vamos conversar daqui a pouco. Obrigada, Rachel, pela presença. Agora eu vou falar um pouquinho sobre nossa querida Beth Rosen. Olá, Beth. Olá, é um prazer estar aqui com vocês. Obrigada, Beth, pela presença. Beth Rosen possui diversos livros infanto-juvenis editados nos Estados Unidos, Brasil e Colômbia, incluindo Dois Continentes, Quatro Gerações, bilíngue e espanhol, e também inglês e português. Em 2016, Beth recebeu o Brazilian International Press Award de Literatura e Cultura nos Estados Unidos. Em 2018, a medalha Machado de Assis, da BEA, em Nova York. E, recentemente, após o lançamento do livro Passamundo, em 2020, a Beth Rosen recebeu The Best of Brazil Global Award, o melhor do Brasil no mundo, na categoria Infanto-Juvenil, pela High Profile Magazine. Muito bem, parabéns, Beth, também está comemorando 40 anos de carreira. E nós aqui estamos muito felizes de você estar com a gente. Beth. Obrigada, é um prazer. Estou feliz de estar comemorando 40 anos da carreira literária com vocês aqui, Obrigada. Underline Publishing. Isso, estamos juntos. Agora eu chamo a Rita. Olá, Rita Queiroz. Olá, Nereide, olá, Beth, olá, Rachel. Prazer estar aqui com vocês nessa prosa sobre poesia. Isso, claro. E você sempre bem-vinda, Rita. Muito obrigada mesmo pela presença. Rita é pós-doutorada em estudo de linguagens e é doutora em filologia e língua portuguesa, professora universitária, escritora, poeta, autora de sete livros de poemas e um livro de contos para público adulto e sete livros infanto-juvenis. Organizadora de várias coletâneas, antologias, participações em várias antologias. Participações em revistas literárias, faz parte de diversas academias e, especialmente, estamos lançando um livro que ela escreveu em parceria com o Richel, que é o Temporais, Time Storms, que nós vamos conversar agora a seguir. Obrigada. Então, agora eu queria perguntar para vocês, né, para a gente iniciar essa conversa, essa prosa sobre poesia, né? Eu queria saber o que é poesia para cada um de vocês. São três poetas e é uma oportunidade
saber um pouquinho de vocês, um pouquinho da sua poesia, um pouquinho do seu objetivo de vida, né, como escritor, ao assumir que são poetas. Quem pode começar? Rita? Não sei se eu posso começar. Posso começar. Para mim, eu não vou pelo, né, das definições acadêmicas, das definições, né, que nós temos de poesia. Para mim, poesia é a pulsação mesmo, é esse vigor que nós temos, é esse sentir, é poder transformar a palavra. Então, eu acho que o poeta, ele transforma a palavra, uma palavra que não, talvez não faça nenhum sentido para outras pessoas, e o poeta consegue transformar essa palavra e dar um outro sentido para ela. E daí que vem essa escrita poética, né? Desses multissignificados que a poesia tem. Porque a poesia, para mim, é essa pulsação, esse vigor que eu sinto, é essa energia criadora. Né? E como tudo vem da poesia, né? A prosa vem da poesia também. Então, poesia para mim é isso, é essa pulsação, é transformar, é sentir o que a gente, né, o que está acontecendo no mundo, o que está acontecendo com a gente mesmo, o que acontece com quem está ao nosso lado, e saber, né, na verdade não é saber especificamente, mas é poder ter essa capacidade de transformar a palavra, né? Para mim, poesia é isso. Ótimo, Rita. O que você acha? Olha só, falar de poesia é algo difícil, até para quem escreve poesia, né? Porque a poesia ela é tão ampla e tão diversa, ela não cabe mesmo em conceitos, né? Ela é muito múltipla. Para mim, a poesia é uma forma de reexistir, de reescrever o mundo, de reescrever a vida, de se redizer e, sobretudo, de se deixar ser lido, né, pelos acontecimentos. Tudo na vida humana é acontecimento, e a poesia não seria diferente. Para mim, poesia, ela cabe bastante bem, ainda que ela transborde, né, desse conceito, daquilo que é acontecimento. Para mim, poesia é acontecimento. Eu aconteço na poesia assim como ela acontece em mim, assim como o mundo acontece em mim, como as palavras acontecem, se multiplicando, se, sabe, nessa metamorfose semântica que é lidar com a palavra poética, com o sentido poético, com a existência poética. Para mim, a poesia é isso. Perfeito, muito bom. Beth? Poesia é sentimento, né? Eu não posso falar assim, que eu não sou graduada em letras, em literatura, nada. Eu sou graduada em quê? Economia, imagina. Me formei em economia e trabalhei em comércio exterior. Mas sabe como eu comecei a escrever? Quando eu queria desabafar, quando eu estudava química, eu não gostava no vestibular para economia. Então, era um desabafo, a poesia é um desabafo, mas você trabalha com as palavras, com os sentimentos, e como você vê o mundo dentro de você e como você vê o mundo aí fora. Tanto que esse livro é dividido em O Passamundo, que depois nós vamos falar, é dividido em vários capítulos. Como é que eu vejo o social? Como é que o meu papel de mulher? Como é o papel de mãe? Tem vários sentimentos. Então, você observa o mundo e escreve sobre aquilo. E põe para fora os seus sentimentos em relação às coisas que você vê por aí. E poesia tem vários tipos. Tem a política social, a romântica. Então, eu acho muito bonito nesse sentido. E poesia transforma também. É uma maneira de você ir falar o que você está sentindo e leva a muitos caminhos. E a poesia me levou a muitos caminhos, inclusive. É isso mesmo, não é? Então, vocês consideram assim, a poesia um desafio e uma catarse? Uma catarse, né? Por isso que ela é arte, porque ela é literatura, né? E essa construção das palavras, o uso das palavras para expor, é como se fosse uma pintura,
né? Quando você usa as cores, você usa os pincéis, aí no, na poesia você constrói. Vocês acham que há necessidade de um tema? Rita, o que, que você acha sobre essa questão do tema? E por que ser poeta? Para que, no, na opinião de todos vocês aí, por quê? Eu acho que ser poeta porque a palavra precisa ser quebrada, sabe? Desse seu casulo, dessa sua casca, na verdade. É, que colocar uma palavra não cabe na própria palavra. Ela não cabe no seu próprio conceito, né? Palavra é discurso puro. Então, eu acho que antes de qualquer coisa, ser poeta, porque nós somos iconoclastas. Nós somos iconoclastas dessa realidade que colocaram para nós. E por muitas razões, pelas nossas vivências, pelas nossas experiências, a gente não aceita isso de forma linear. O poeta não é um ser linear. Ele é um ser extremamente curvilíneo. E ele vai por caminhos que são tortuosos, dolorosos, alegres, infernais, politizados. Eu acho que a poesia está aí exatamente para realizar essa iconoclastia. A gente precisa pegar a realidade, debulhar essa realidade, quebrar essa realidade, expor essa realidade. O poeta é um denunciador, sabe? Em muitos aspectos. O papel do poeta foi importantíssimo e é importantíssimo, ainda que no mundo de hoje a poesia não seja vista com a importância que tenha sido vista antes, né? Mas ainda assim, existem os resistentes. É por isso que eu digo sempre que escrever é um ato de resistência, né? E mais do que um ato de resistência, é um ato de coragem mesmo. É preciso ter coragem para fazer o que Rita faz, o que a Beth faz, o que eu faço, o que todos os poetas fazem. Né? Os poetas que estão engajados com a linguagem, mas com a realidade do seu mundo, do seu tempo, precisa ser corajoso. Muito corajoso. Sem dúvida. Toda vez que a gente escreve, precisa ter coragem. Com certeza, nós somos corajosos. E coragem para lançar isso ao mundo também, né? Coragem para lançar, porque às vezes há pessoas que escrevem e não têm essa coragem de lançar. Ela transborda, ela escreve, como a Beth colocou, né? Que ela por causa da prova de química, ela ia escrevia porque ela não estava aceitando aquilo. Mas às vezes há poetas que não têm coragem de lançar isso ao mundo, por medo de críticas ou por medo, né, da própria crítica, porque às vezes a pessoa é tão crítica que acha que o que escreveu não é bom. E eu sempre digo assim, que a gente tem que escrever e tem que lançar ao mundo, porque no mundo há todo tipo de pessoa, há todo tipo de leitor também, né? Então há aquelas pessoas que vão se identificar com aquilo que nós escrevemos, há quem não se identifique, como eu também não me identifico, às vezes, com textos de grandes escritores, de renomados escritores, às vezes eu não me identifico, mas esse escritor, essa escritora não deixa de ser bom ou boa porque eu não me identifiquei com algum texto daquela pessoa, né? E a Ibete falou uma coisa muito importante também, que da poesia, dos caminhos da poesia. Então, eu sempre digo assim, que a poesia tem me levado para onde eu nem imaginava ir, né? Então, hoje, eu me sinto assim tão, tão feliz, tão realizada, porque a poesia tem me feito viajar, muitas vezes sem sair de casa, né? Tem me feito viajar, conhecer pessoas, conhecer outras realidades, participar de publicações que envolvem, por exemplo, da questão da mulher mesmo. Então, eu participei agora recente, foi lançada semana passada, domingo agora, dia 27, Mulheres e Seus Destinos, que já é o segundo, o número 2 dessa publicação, feita lá em Cabo Verde. Então, e dessa vez reuniu mulheres de vários continentes. Quer dizer, isso é uma coisa muito importante, às vezes a gente levanta uma bandeira, essa questão, né, do ser mulher, o que é mulher, o que é ser mulher na África, o que é ser mulher no Brasil, o que é ser mulher nos Estados Unidos, né? Então, isso é muito importante. Então, isso é ser o poeta também, a poeta, ela vai se deparando com todas essas questões
E é preciso que a gente tenha essa coragem que o Richel disse, de não só escrever, mas também de lançar o mundo, né? Não querer ficar aqui com o filho debaixo da asa, mas o filho tem que voar. Tem que voar, com certeza, para isso mesmo. Beth, suas palavras. Eles já falaram tantas coisas que tem tudo a ver, né? Isso mesmo, me levou para muitos caminhos também, eu comecei a participar de vários eventos. Eu comecei com concursos de poesias, até um de cartas de amor, que depois eu vou ler para vocês, que eu tive um prêmio no concurso de cartas de amor, mas é uma carta genérica de amor, não é amor assim, muito romântico, assim, nesse sentido, de uma pessoa para outra pessoa, mas eu comecei com isso tudo, aí comecei a publicar em revistas, aliás, e uma delas era a Associação dos Antigos Funcionários do Banco do Brasil. Depois é que saiu meu livro, meu primeiro livro de poesias, que foi o Bolas de Sabão, né? Então, a poesia me levou, aí comecei a me lançar internacionalmente, participar da Rebra, como você falou, de instituições de mulheres, né? Porque a Rebra é a rede de escritoras brasileiras. E outros que me levaram, eu tenho poesias agora traduzidas em italiano, francês, sei lá mais. E a gente vai conhecendo muita gente, intercambiando e sabendo o que os outros estão fazendo, o que a gente está fazendo, né? Isso é muito interessante. E agora meus poemas são musicados pela João Mendonça, o Conforado, lá na Paraíba. Eu aqui nos Estados Unidos, ela na Paraíba, botando música nos meus poemas. Eu tenho 5 poemas que são do livro Passamundo, que já são músicas, né? Quer dizer, então já está sendo... A nossa poesia nos leva longe, né? Até a música virou música também. É, com certeza. Eu quero saber um pouquinho também de vocês a questão do processo de criação do poema, né? Como é que vocês elaboram? É algo tão assim, espontâneo? É mais racional? É mais elaborado? Ou é uma coisa assim de repente vem? Como é que é, Richel? Olha só, para mim isso é bem variado, né? Porque um poema, às vezes, é como uma pedra, né? Que vai virar diamante. Ela não é tão preciosa antes de ser polida. Às vezes o poema vem pronto, né? E aí você lê e diz, não, é isso, está pronto. E às vezes você precisa polir, podar aquela árvore, digamos assim. Então, eu vivo situações muito, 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 muito diversas, né? Não é uma coisa só para mim, não é só um processo criativo, porque o ser humano não cria de uma forma apenas, a gente é multicriativo, né? A gente tem várias facetas, a gente é muito plural. E como poeta, né, como escritor, como pessoa que tenta, né, escrever com essa linguagem poética, o meu processo é muito diverso. Eu digo sempre assim, eu já perdi muitos poemas, porque o que vier agora para mim, geralmente pode deixar uma semente semântica, mas não deixa todo o trajeto, né, de palavras. Então, quando acontece esse processo criativo, é muito dolorido se eu não tiver um celular na mão, se eu não tiver um caderno na mão, porque eu vou perder o poema mesmo. Eu já perdi muitos bons poemas por conta disso. E é sempre uma delícia. Doendo ou não doendo, escrever poesia é sempre uma delícia. No meu caso, eu sempre tenho um fascínio pelo tempo. Então, muitos poemas em que eu escrevi sobre o tempo, né, com essa temática, eu sofri bastante, porque isso me persegue, né? Essa ideia também. Do tempo me persegue, a finitude, a ideia da finitude, a ideia da inexistência, a ideia do oblívio, do esquecimento. Então, a minha poesia está sempre muito entrecruzada, perpassada por essa ideia da finitude, que é inevitável, né? Todos passaremos, né? Todos vamos passar. Então, é isso. Mas o meu processo criativo é muito, muito, muito variado. Rita? O meu também é... Às vezes, a gente tem um poema vem pronto e a gente vai só anotando, né, escrevendo, porque se deixar, como o Richel disse, se a gente deixar, a gente perde. Então, tem que ter uma canetinha, um lápis, um papel ali na mão ou com um celular, né, para ir. Porque eu tenho as duas formas. Às vezes, eu escrevo no celular, às vezes, eu escrevo no meu caderninho. Então, depende muito ali o que eu tenho à mão. Mas
E outras vezes não, outras vezes assim é meio doloroso também, porque eu quero escrever, mas vai e volta, eu paro, deixo ele ali, no outro dia eu pego. Então, e tem essa questão também do burilamento, como o Richel disse, né? Da gente burilar aquele texto. Eu sempre mando para uma amiga, para ela ler, o que é que ela acha e tal. Às vezes ela me diz assim, gostei, tá pronto, não tá? Veja se você faz alguma outra coisa. Aí eu já, quando aí desperta, não, realmente eu não estava satisfeito. Às vezes é o título, ou um verso, uma estrofe. Mas eu tenho essas duas formas, né? Às vezes vem pronto, às vezes eu trabalho mais com aquele texto, eu vou e volto, risco, né? Risco, reescrevo, troco. Então, por isso que às vezes eu gosto de escrever no papel, porque eu deixo ali guardado esse processo, né? Mas é sempre, acho que é prazeroso sempre escrever, é sempre prazeroso, mesmo que seja doloroso também, mas é sempre prazeroso. Sem dúvida, o final, o que interessa é o resultado, né? O final, o que o Exato, prazer de ler. exatamente, Beth, exatamente. o que que você fala sobre isso? Eu também concordo. Inclusive, meus primeiros poemas eram muito ligados a tempo, como ele falou. Eu achei tão interessante essa sintonia, por causa do tempo, que é bolo e sabão, tudo se transformar em nada. Eu tenho vários poemas, inclusive no livro Passamundo, que eu estou lançando, né? Que são sobre o tempo. Tem muito sobre o tempo. Agora, lógico, às vezes tem uns que tem muito mais emoção, que você escreve com muita emoção, mas depois sempre temos que reler e modificar, né? Lapidar, como ele falou. E tem outros que são mais assim, um pouquinho mais racionais. Tem uns que são bem inspirados e outros não. Então há uma diferença. Mas o que eu queria falar é porque no início do livro eu falo por que escrevo, só algumas palavras. Escrevo porque quero gravar o movimento das mãos que necessitam de calor humano. Escrevo porque quero dizer tudo que minha boca calou em anos de existência. Escrevo porque quero sentir o sabor do desabafo de sentimentos recolhidos em meu coração. Escrevo porque quero dizer que um dia vivi e minhas mãos tocaram rostos sofridos e risonhos. Beijei bocas amargas e doces. Amei e odiei. Tentei e desisti. Parei e prossegui. Escrevo porque quero dizer às pessoas palavras de esperança. Comunicar-me, transmitir dúvidas e certezas, repassar sentimentos. Né? Então, não vou falar, escrevo não por querer apenas, mas porque preciso escrever. Isso é um pedaço que está no meu livro Passamundo. Porque que eu escrevo, né? É assim que é o meu, que eu escrevo, por que que escrevo, né? É isso mesmo. Vejam, os dois livros são bilíngues. A tradução de um poema, eu queria saber um pouquinho desse processo. Deve ser bem, é uma coisa bem complexa. Eu, como editora, tenho percebido exatamente essa dificuldade em traduzir o pensamento, a mensagem, o estilo do poema. Rachel, como é que foi isso? Como é que você sentiu? Você é especialista nisso, então como é esse processo? Então, eu não sou especialista em tradução, né? Eu sou professor Você é um de língua poeta, inglesa, né? você é um poeta que domina o inglês, então. Sim, mas olha só que é bem diferente você dominar uma língua e você ter como um recurso muito forte essa coisa da tradução, porque traduzir é trair mesmo. É muito difícil, você precisa estar muito abraçado pela cultura a qual você quer atingir, você quer comunicar, você quer falar. Se eu tivesse traduzindo um livro que fosse ser lido por sul-africanos ou ingleses, né, ingleses ou indianos, a cultura desse lugar teria que falar muito alto para que eu comunicasse de fato, porque o inglês dos Estados Unidos tem uma série de nuances que pertencem só à cultura americana. Uma língua não é só uma língua, né? Ela é a cultura por trás dela, é a cultura discursiva o tempo todo agindo. Então, para mim, foi um trabalho de pesquisa também. Eu precisava pesquisar expressões para saber
se era possível, se acontecia em outros poemas. Em alguns poemas era fácil, porque o verso era muito simples ou a ideia era muito direta, mas traduzir metáforas é complicado, muito difícil traduzir metáforas, porque quando eu escrevo o meu poema, eu estou revestido da minha cultura, né? E o meu pensamento está imbricado mesmo, enterrado nessa cultura, ainda que ele dialogue com a cultura da francófona, anglófona, italófona e etc., né? Mas para mim foi um trabalho de pesquisa, um trabalho que às vezes eu bati com a cabeça na parede, que por que é que eu não sei isso, sabe? Porque você, quem traduz, pesquisa muito, precisa pesquisar, né? Para não incorrer e não é uma garantia de que você traduziu fielmente aquele pensamento. Eu disse para Rita uma vez, Rita, para mim vai ser mais difícil me traduzir do que traduzir teus poemas, porque eu posso conversar contigo. Eu posso, Rita, tu quer dizer o que aqui? Mas eu, como é que eu vou ter essa conversa comigo mesmo? Já está posto, já está dado. Então, em alguns momentos eu digo coisas em português que eu sou muito neologista também, né? Eu gosto de brincar com as palavras. Para mim, o poema é, você disse no início, eu achei engraçado isso. Para mim, o poema é como olhar um quadro, né? Um quadro abstrato. Rita vai olhar o quadro abstrato e Beth, e você também, Nereide, e vocês vão ter percepções muito diferentes, porque quando eu coloco o poema na mão do leitor, o leitor é lido pelo meu poema. Exato. Ao lê-lo, ele é lido pelo poema. E ali, o leitor e o poema ganham um novo universo de significação, né? São as relações intersemióticas e semióticas que eles desenvolvem ali, consciente ou inconscientemente. Então, o poema, ele se desabrocha em uma outra consciência, é um outro espaço de saber, de conhecimento, de tudo isso. Então, o processo de tradução é um processo desafiador, eu diria, muito desafiador. E ainda assim, a gente nunca vai deixar de trair quando a gente traduz alguma coisa. Nunca. É inevitável. Enfim, mas é ótimo. Agora, eu queria que a Rita lesse, então, falasse um pouco do livro, né? Temporais, Time Storms. E tanto o Rachel como a Rita leiam. Como o Rachel disse, e a Beth também confirmou, essa temática do tempo é uma temática muito cara para nós, né? Acho que nos instiga muito, nos faz pensar na vida, na brevidade, na efemeridade, em tantas questões. E aí, quando o Rachel me fez a proposta de fazermos o livro, né, juntos, eu embarquei imediatamente na proposta, adorei, já tinha alguns poemas escritos, escrevi outros, né? E aí ele, né, a proposta não só de ser um livro com essa temática, mas seria um livro bilíngue. Então, nós já embarcamos e pensamos também nessas ilustrações, em termos de ilustrações, então convidamos um professor, um colega nosso, amigo, que é artista plástico, para fazer as ilustrações, e porque aí são, né, são mensagens diferentes. Então, como ele captou o texto poético e traduziu isso na ilustração, né? Como ele captou aquele poema e fez a ilustração. Eu lembro que teve uma vez que eu troquei a ilustração com o texto, mandei para ele, ele falou, não, Rita, você trocou. Quer dizer, ele tinha pensado em outra ilustração para aquele texto. Então, como ele sentiu o poema e traduziu isso na ilustração. Então, eu fiquei muito feliz, porque é uma temática também que eu sempre escrevo, né? Sempre estou escrevendo sobre essa questão do tempo. Então, independente do livro, sempre eu tenho tocado, né, em outros textos que eu escrevo, eu vou tocando nisso, porque é o que nos faz assim pensar, o que passou, o que vem, o que já vivemos, o que já foi vivido pela humanidade. Isso vai nos fazendo refletir muito, e a forma que o poeta vai encontrar é traduzir isso em poema, né? Trazer isso num poema. Então eu vou ler o poema, que é o Temporais, né? O Temporais mesmo, que é esse. Eu deixei ele aqui já aberto, mas ele quis fugir aqui. Mas eu vou
acho que eu vou trazer ele de volta aqui. Temporais. O tempo e seus ais. Atemporais, imateriais. Filhos engolidos, pais decepados, tempo maculado, menino, homem, ancião, devorador de sonhos, multiplicador de quimeras, divisor de eras. O tempo e seus ais, castiçais imperiais, guerras, traições, ultrajes, subjugos, destino escravizado. O tempo e seus ais, imemoriais vendavais, relógios sangrando, pecados em oração, coroas irreais, súplicas negadas, morte anunciada. O tempo e seus ais, universais banais, mazelas, favelas, corpos esquálidos, horripilantes naufrágios, vidas no camburão, cronos e kairós, desejos corrompidos, constantes duelos, dias velozes, inferno dantesco, verbo imperfeito, tempo, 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 debulhador de realidades, fluidas imortalidades, eterno Deus de todas as vontades. Muito lindo, parabéns. Rachel. Então, eu deixo o inglês para Rachel, porque meu inglês não é... Vamos lá? Olha só, a Rita leu o poema chamado Temporais e eu vou ler um poema chamado Passagem, que eu escrevi há um tempão atrás e ele ficou guardado. Lá dentro de um e-mail de 2009. E quando a gente falou sobre escrever, né, sobre o tempo, eu falei, eu tenho um poema que me marcou muito, né? Que foi da ocasião da passagem de um parente de um professor meu da UFS, que eu gosto muito dele, muito querido, né? O nome desse poema é, em português, passagem, em inglês, passage. Time effaces no erasures. It opens crevices on our souls. Time undoes no loves. It eternizes them on the walls of memory. Time destroys no roads. It constructs the tours in immensity. Time, time, a god, a demon, an open scar on the skin of the twilight of hours. Time, time, a mark, a sign, a vertex, a sleepless god set on the windy texture of life. So this is my poem, Passage. Excellent. Thank you. Beth, sua vez de ler, fale um pouco do Passamundo e The World Goes On. Oh, yeah? E lê aí o seu poema, fique à vontade. Quer que eu leia em português e inglês? Ou pode como você ser preferir. Poema, ou poemas diferentes? Não sei. Como você preferir. Eu vou ler que eu lembro que quando a minha mãe descobriu que tinha um... Minha mãe chegou para mim e falou assim, tem um concurso de cartas de amor. Tenta fazer. Eu falei, mas eu faço poesia, mãe. Mas se você faz poesia, você vai fazer cartas de amor. Aí eu resolvi fazer um que se chama Meu Menino Sonhador. Né? Por isso que depois eu tenho a ver com a minha carreira de literatura infanto-juvenil depois, viu? Sinto você como uma criança que vibra com a alegria do amanhã, que chora quando vê uma flor que murcha, que sente a mão amiga que o acaricia. Penso em você quando olho para o ponteiro dos segundos, minutos, horas de meu relógio e sinto o tempo transcorrer e lhe deixar mais vivo e maduro a cada dia que passa. Sonho com você por um combate à melancolia dos seres humanos, pela quebra do gelo que os afasta, pela destruição da sensação de solidão, para que as pessoas nunca deixem de ser crianças sonhadoras. Quero que você ensine para todos que o amor não destrói,
mas constrói. Constrói bonito, de forma harmônica e simples, e deixa o ser humano certo e seguro de que a vida é bonita e boa de ser vivida. Pense nisto, pense no mundo. Um abraço afetuoso do ser que lhe quer bem. Esse daí é em português, né? Agora, eu, se quiser que eu fale em inglês, mas eu não sei se eu traduzo esse daqui ou falo um outro em inglês, para variar, não sei o que, que seria você melhor. Você decide, você decide. Ah, é, você decide. É, como você se sente. Ah, meu Deus. Mas... Vai pensando eu não aí. Eu não quero falar um poema grande, né? Também em inglês e tudo. Mas eu posso falar o mesmo, então. Um trechinho, né? Eu tenho um que é mulher, que é pequenininho, mulher, e em homenagem, que março foi o Dia Internacional da Mulher, né? Vou falar uma. Ripe fruit, deep dream, mother of misfortune. Strong sensation, sublime song, strong feeling in the eternal moment. Daughter of love, body with flavor, night of love. Maturity, death, maternity. All this sums up the woman. Agora vocês veem que em português é totalmente diferente. É como eu falei, quando a gente fala inglês... não é a mesma coisa, né? Por exemplo, fruto maduro, sonho profundo, mãe do infortúnio. Não está traduzido ao pé da letra, né? Quer dizer... Não dá para traduzir mesmo ao pé da letra. Forte sensação, sublime canção. Forte sentimento no eterno momento. Filha do amor, corpo com sabor. Noite de amor. Maturidade, profundidade, maternidade. Tudo resume a mulher. Homenagem à mulher, porque nós estamos falando aí da mulher, né? Tá bom. Ótimo, muito bom. Eu gostaria que, então, vocês têm alguma pergunta para fazer entre vocês, o que vocês gostariam de conversar, comentar? Rita, Pete, para Rachel. Eu tenho uma pergunta para a Pete. Pete, você está alocada nos Estados Unidos hoje, certo? Sim. Então, como você lida com a sua poesia em português, né? Nos Estados Unidos? Você consegue ter um alcance em espaços acadêmicos ou em escolas também, ou fora de espaços acadêmicos? Como é que se lida com a sua poesia nos Estados Unidos em língua portuguesa? Depende, porque eu comecei a traduzir em inglês e participar de eventos com americanos também em inglês, mas eu nunca... senti a mesma forma de interpretar meus poemas. Eu gosto de interpretar meus poemas, que eu sou atriz também, né? Eu fiz até curso de interpretação de poemas. Mas em inglês não tem o mesmo sabor, às vezes. Quer dizer, eu não interpreto tão bem em inglês, né? Mas eu procuro participar de muitas... comunidade brasileira, basicamente, né? E eu já tinha um trabalho com poesia no Brasil, e eu era do Salão de Poesia Júlia Galeno, aí que eu comecei. E quem frequentava o salão era o Grande Otelo, era meu colega poeta. Uhum. Então, de poesia, né? Eu comecei assim, falando, recitais de poesia e tudo. E aqui eu encontrei meu caminho dentro da comunidade brasileira. Agora, também não deixei de participar de eventos de poesia em inglês. Eu já participei. Inclusive, tinha um no Starbucks, um evento de americanos que fazia poetry reading no Starbucks aqui em New Jersey. Eu participei também. Uhum. Mas lógico que não fica tão boa a sua poesia traduzida, né? Mas... Uhum, verdade. E a professora aqui, Rita? Aqui nós temos muitas opções da comunidade brasileira, muita que se interessam por livros em português, né? E entre os americanos, eles valorizam demais a poesia. É algo assim que faz parte do dia a dia das crianças, dos adolescentes, dos jovens. Você vai nos eventos
jogos. Você viu a própria posse do presidente, como teve a presença de uma poetisa declamando. Quer dizer, é uma coisa que faz parte da cultura americana, expor, falar poesia, né? Ser poeta, enfim. Então, existe uma cultura muito mais voltada para a poesia do que no Brasil. É verdade. Professora, fala, Rita. Então, eu gostaria de perguntar à professora Rita também. Sim. Olha só, eu tenho o maior prazer de estar aqui com alguém que foi minha professora na graduação, né, da Universidade Estadual de Feliz Santana. A professora Rita participou da minha vida formacional de maneira bem interessante, porque eu lembro até hoje de um trabalho que ela fazia de filologia românica, em que eu fui fazer um apanhado de dialetos italianos, né? A minha equipe ficou com essa temática, e aquilo me deu um gás tão grande para pesquisar e aprender mais ainda línguas, né? Enfim, para a professora Rita, eu que acompanhei assim, um trechinho, né, do percurso acadêmico, como foi esse despertar para a poesia? Né? Eu queria que você falasse, não é nenhuma pergunta, é mesmo, sei lá, quero ouvir de você, como foi esse teu despertar tão bonito para a poesia? E Rita hoje está assim, tipo, ela escreve, ela publica, ela está participando dos eventos esqueci o termo agora, essas reuniões, né, de poetas, os coletivos de poesia, né, de poetas. Então, como é esse teu percurso na poesia, professora Rita? Pois é, eu venho de uma carreira acadêmica, né, de uma carreira acadêmica que eu também atuava muito, muito, né, muito, era muito ativa também nessa carreira acadêmica, de participar dos congressos, seminários e publicar também artigos. E em 2015, eu tive uma decepção amorosa. Não é que nunca tivesse escrito, mas acho que a poeta estava lá esquecida por conta da carreira acadêmica, de cuidar mais da carreira acadêmica, né, dos doutorados, dos pós-doutorados, etc. E aí a poeta veio no sentido desse transbordar, como a Beth colocou. Foi a minha catarse mesmo, aquela forma de eu trazer, né, aquilo que eu estava sentindo. E eu comecei postando no Facebook, nas redes sociais. Algumas pessoas começaram a comentar: ai, estou gostando desse texto e tal, e os comentários positivos. E uma dessas questões que surgiram com isso foi a autoria feminina. Então, ex-alunas minhas, como o Urítia foi meu aluno, ex-alunas minhas também começaram a comentar, e a gente resolveu criar um grupo que se chama Confraria Poética Feminina, para discutir a autoria feminina. E daí foi que eu realmente, isso me deu um impulso tão grande e a poesia foi tomando conta de minha vida de uma forma que a acadêmica foi ficando um pouquinho de lado, né? Não é que tenha deixado de ver, não. Mas a acadêmica foi ficando de lado e a poeta tomou o espaço, né? Então foi assim que eu fui me engajando para discutir essa questão de autoria feminina, e entrei no Mulherio das Letras e fui participando das coletâneas também, e não só, né, dessa questão de autoria feminina, mas fui me engajando mesmo, e hoje estou aqui, né, com o livro, né, juntamente com o Rachel, Temporais, Time Storms, que a gente traz, são 32 poemas, né? 16 poemas do Rachel, 16 meus, né? E com as suas traduções para o inglês. E um livro que eu acho que ficou muito bonito, muito rico, e que a gente... São os olhares diferentes, né? O meu olhar sobre o tempo, o olhar do Rachel sobre o tempo. Então, a gente convida, né, Nereide, as pessoas a conhecerem o livro. E embarcarem nessa viagem, né, do tempo conosco. Ah, é isso mesmo, um lançamento maravilhoso, o livro está muito bonito, a capa também está muito bonita, né? E vocês estão de parabéns, porque realmente foi um orgulho para nós, da Underline, publicar
esse livro e nós vamos fazer o máximo de divulgação, vocês também, por favor. Uhum. E estaremos Sim. juntos nessa caminhada para levar a sua poesia, a poesia de vocês, para o mundo, né? Que é tão difícil, a gente tem tanta competição, tantos assuntos, tanto hoje as coisas são tão dinâmicas, ao mesmo tempo tão difíceis, porque as informações são muitas, né? Então, a triagem, conhecer o que é qualidade, é um desafio constante. Mas a gente vai em frente, sim, né? Vai em frente. Com certeza. Eu queria que cada um desse uma mensagem final, porque a gente já está encerrando, né? E, Beth, suas palavras finais. Eu acho importante a divulgação da poesia para que nunca morra a poesia. Tem muita gente que tem certo preconceito. Ah, não gosto muito de poesia. Tem uma amiga que chegou para mim e falou assim, eu não gosto muito de poesia, mas aquele vídeo que eu vi você declamando aquele poema Mulher, eu gostei muito desse. Ah, eu também gostei do outro que você fez, não sei o quê. Quer dizer, é um preconceito. Então, eu acho que a gente tem que divulgar bastante não deixar morrer, né? E o passamos falando em tempo, até esqueci de falar, Passamundo, The World Goes On. Minha passagem no mundo, My Passage in this World. As coisas que são, que passam. Então, todo o tom também do livro do tempo. Tem vários poemas falando para a gente viver o momento, que, aliás, é que todo mundo agora está falando, viver o momento, né? E não pensar Sim. tanto no passado e no futuro, né? Então, é isso. A mensagem é essa. Não deixar a poesia morrer e botar os sentimentos para fora, eu acho que é legal. Mostra aí a capa um pouquinho, que eu quero chamar a atenção da sua foto, olha lá. Tá vendo? Eu era novinha quando eu comecei, nos anos 80, né? O primeiro livro, Pó e Sabão, 1982, e agora que já sou... É uma ideia de viagem, uma ideia de percurso, viagem, a capa sugere... Viagem no tempo, porque eu estou fazendo uns 40 anos, então também é um apanhado desde os anos 80 até os dias de hoje. Tem poemas que eu escrevi antigamente, poemas mais recentes. Eu tenho poemas sobre Deus, sobre família, sobre... Então, vários temas que agora... são importantes para mim, sobre maternidade, fé no amanhã, sobre paz, tudo isso. E alguns são do meu primeiro livro, Bola de Sabão, outros são inéditos. Então, eu publiquei também algumas antologias também. Agora, fiquei feliz de botar essa coletânea junto aí com a Underline. Isso mesmo. No fim das contas, a poesia é um prazer. Né? É um prazer para o leitor, é um prazer para quem escreve, e encanta e reflete, né? A gente tem, dependendo do nível de profundidade, do significado, como o Richard falou, a gente faz reflexões, né? E denúncias, né? Então é muito importante. A gente tem, entre os nossos autores, nós temos o Ernesto Muamba, que fala da África, fala de todas as mazelas, as dificuldades, é um livro de poesia intenso, intenso. Assim como a gente tem um outro livro de poesia bilíngue, que é de uma poeta portuguesa, da Nátia Lippe, e ela explora também diversos temas como morte, como a finitude, enfim. Então, publicar livros de poema é um desafio, né? Uhum. Porque ele é direcionado para um público específico que gosta daquele tema, né? Mas o resultado sempre é muito satisfatório, muito satisfatório. Suas palavras Sim. finais, Richie ou a Rita? Como é que você quer? Ladies first. Ladies first. Ok. Vai lá. Então, eu queria agradecer, né, por esse momento, por estar aqui participando dessa uma prosa sobre poesia, que é sempre muito gratificante falar de poesia, e terminar com um poema. É um poema curtinho, porque no final vocês vão ver por que eu escolhi ele. Ele se chama Descosturas. Acendo sonhos,
rasgando-me na imensidão que sangra, embalada pelos laços de fadas, submergida do oceano telúrico de quimeras. Fabrico vida na escrita insana do poema. Então, deixo essa mensagem aí, né, para vocês. Excelente, muito bom. Rita. Olha só, a Beth disse, né, que a gente não deve deixar a poesia morrer. Eu tenho uma percepção um pouco diferente. Eu acho que é bom explorarmos a poesia e vivermos a poesia antes que nós morramos. Porque a poesia estará aí em tudo. Independente da consciência humana que a concebe, que a enxerga. Se olharmos o universo que está aí há bilhões de anos antes dos seres humanos, aquilo é uma escrita poética no meio da vastidão infinita. Então, que aproveitemos a poesia antes que nós morramos, antes que a finitude nos ataque de uma vez por todas. Eu gostaria muito de agradecer a presença de vocês, o convite, esse espaço para falar de poesia, para mostrar aquilo que a gente sabe de poesia. Não sabemos tudo, mas o que a gente sabe já nos dá muito prazer, como a Nereide falou, né? É um processo dolorido também escrever, né? Não só um processo de prazer, mas mesmo na dor a gente torna aquilo, a gente dá um significado estético para a nossa dor, para a nossa alegria, para o nosso gozo, para a nossa briga, para a nossa denúncia, né? Porque, como eu disse, a poesia é esse acontecimento iconoclasta. Para encerrar, gostaria de ler um poema muito caro a mim, que está também no nosso livro, né? Temporais, e por isso que a gente coloca esse "ais" no final entre parênteses, né? Porque a gente quer chamar a atenção para isso, né? Os tempos são doloridos mesmo. Essa passagem nem sempre é sem dor. O nome do poema é Mobile, o título do poema. Sou um meteoro atravessando o tempo, louco e irrefreável, em direção à finitude. Sonho com a eternidade, com o sem fim das coisas cândidas, cálidas e belas. Sou a tempestade amansando feras, sob uma cortina espessa de vento e chuva. Sou a nuvem que se precipita em gotas pesadas. Sou o desejo e a falta, a presença e a ausência, a saudade e a dor da saudade. Obrigado a vocês. Lindo, lindo. Muito obrigada. Lindo mesmo. Parabéns pelos poemas, gostei muito. Somos meteoros. Sejamos meteoros. Muito obrigada, gente. Um prazer estar aqui com vocês. Um beijo e continuem escrevendo, sempre. Com certeza. Um abraço. Obrigada. Um abraço. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.